Olá a todos, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje, como já podem ter visto pelo título, trago-vos novamente o diagnóstico NextPeak K1. Hoje vou-vos só explicar como é que se faz um reset de uma mudança de óleo e da revisão no Audi A3, o modelo 8P. Neste caso aqui é um carro de 2010. Hoje vai ser um vídeo relativamente curto. Porque isto é uma função, é um serviço que se faz relativamente rápido. Neste caso aqui vamos selecionar a primeira marca. Depois de selecionar a marca, vamos aqui ao Oil Reset. Selecionamos para fazer o reset através do software. Ok, vamos selecionar automaticamente. Escolhemos aqui o que pretendemos fazer. Neste caso aqui, vamos selecionar aqui em baixo o que diz que é o reset do serviço de óleo e da manutenção. Vamos selecionar aqui a parte da configuração automática. Depois aqui voltamos novamente a selecionar o que é que queremos. Neste caso aqui vamos restaurar o que já está gravado, o serviço de manutenção que já está gravado. Como podem ficar, já estava tudo a zero. Vamos só aqui validar. Ok, vamos validar. Está feito, o serviço já está reposto a zero. Vamos voltar novamente para trás. Pronto, e por hoje é tudo. Como tinha dito, hoje foi um vídeo bastante curto. Foi só para verem também que fazia esse tipo de função nestes carros já mais recentes. Espero que tenham gostado de mais um vídeo. Não se esqueçam, se gostaram, deixem o vosso like, subscrevam o canal e até uma próxima.